Belo da Roça. Israel Viana Domingos. Cláudio. Eu sou Laurentino. Zé de Televão dos Santos. Seitado Leiro. Zé de Araújo. Zé Gomes. Sou de Viração, Exu, Pernambuco. Meu nome é Cícero Evandro da Silva, sou de Exu. Eu acho que uma das principais ações é o trabalho de conscientizar a população da riqueza que é, né? Porque às vezes um agricultor no trabalho diário dele encontra e repassa, presenteia amigos e ninguém nunca vai saber a importância, né? Qual importância tinha aquilo ali para a região, para a história local, porque não se faz um estudo, né? Eu já vi vários peixes grandes em estantes de amigos que retiraram deste local e que nunca vai ser estudado, nunca vai ser descoberto que tipo de fósforo aquela, há quantos anos aqui estava, né? E vai perder a história. Uma boa parte da história da terra, ela está aqui. Então a gente, quando quer saber a história de uma família, dos Oliveira, dos Alencar, a gente vai procurando saber os pais, os avós, os bisavós, os tataravós. E aqui a história da terra está aqui nesses fósseis. Aqui que você vai saber o que aconteceu há milhões de anos, qual era o comportamento da terra aqui nesse local, quem que vivia. Então aqui seria o livro da terra, da própria história da terra. Ela está aqui nessa região do Araripe. É muito rico esse livro. E o museu seria uma forma de concentrar essa história, porque esses fósseis fora daqui, eles vão estar fora do livro. Ele não vai ajudar na história, ela vai estar a história esfacelada, separada. E trazendo para cá vai ser uma oportunidade de estudo e de conhecimento para todo o universo, né? Não é só aqui para Exu. Exu vai ser a riqueza de concentrar essa história.